Talvez o seu cachorro não esteja se comportando bem porque você está fazendo alguma coisa que está desencadeando tudo isso. E hoje eu vou te falar 10 coisas que você tem que parar de fazer com o seu cachorro a partir de hoje, a partir de agora. A última é a mais importante. Então fica aqui nesse vídeo. Oi, meus amores! Como é que vocês estão? Fiquei um tempinho sem postar vídeo no canal, mas estou de volta. Eu gosto de fazer esse conteúdo para vocês. Eu gosto de ensinar vocês sobre cachorro para os seus cachorros serem mais bem tratados e ficarem mais felizes. Então não adianta. Eu amo fazer isso aqui e vou continuar fazendo. Então se você ainda não é inscrito nesse canal, se inscreve. Tem muito vídeo aqui já para você maratonar e Outros vídeos virão, lives e muito mais. Então se inscreve aqui no canal e deixa seu like nesse vídeo porque é muito importante pro YouTube recomendar vídeos parecidos para você. Vamos direto ao ponto, 10 coisas que você nunca deve fazer com seu cachorro e se você faz, você deveria parar agora. Nunca use violência física ou emocional com o seu cachorro. Quando você faz isso, você gera medo no cachorro, então ele pode virar um cachorro medroso, né, esquivo, ou ele pode inclusive virar um cachorro agressivo com reatividade a determinadas situações, porque ele foi punido em excesso. Então jamais use violência com o seu cachorro. Violência física, né, bater, puxar, Chutar, sabe lá, Deus, o que você é capaz de fazer com seu cachorro, né? Bom, não sei quem tá assistindo esse vídeo, mas nunca faça nada de violência com seu cachorro. E violência emocional? Violência emocional é usar tons de ameaça, é aumentar a sua voz e é tentar fazer o cachorro ficar com medo de você pela sua reação, sabe? Não acredito que você fez isso. E aí, você acaba brigando com seu cachorro, com um tom de voz grosso, com um tom de voz ameaçador, fazendo com que seu cachorro é, se sinta inseguro na sua presença. Isso também, além de gerar traumas no seu cachorro e pode deixar ele com medo da vida e com agressividade, ele também não vai mais confiar em você. E quando o seu cachorro não confia em você, ele, além de não te obedecer mais, porque... É, né? Ele te considera uma pessoa instável. Que nem sempre ele, ele tem que fazer o que você quer que ele faça. Além disso, ele também passa a não ouvir quando você chama né ele não atende quando você chama ele não obedece os seus comandos e ele acaba tendo sua vida encurtada por causa do pico de cortisol você nunca deve ignorar os sinais de desconforto do seu cachorro o seu cachorro ele apresenta vários sinais de desconforto inclusive se vocês querem um vídeo especificamente sobre isso deixa aqui nos comentários os sinais de, de desconforto são a escala da agressividade que eu chamo a escala do, do desconforto que é quando o seu cachorro ele começa começa te falando o que, que ele não está gostando daquela situação e ele vai aumentando essa comunicação com você para que você perceba que ele não está gostando então por exemplo o cachorro ele começa lambendo o focinho se você não sabe lamber o focinho é um grande sinal de desconforto então você pega o cachorro no colo por exemplo e ele lambe o focinho ele não gostou do colo ele não quer esse colo nesse momento e aí você ignora porque você não conhece o sinal Aí o seu cachorro, ele começa a bocejar no seu colo. E você também não conhece o sinal e você acaba ignorando esse sinal. E aí ele pode, por exemplo, começar a rosnar. O rosnado é bem lá atrás, é que tem muitos sinais, sei lá, 20 sinais, são vários sinais, né? Então, ele vai começar a rosnar bem depois, mas vamos supor, né, que o rosnado é o que as pessoas mais costumam ter familiaridade, mais costumam conhecer. Aí ele rosna, né? Porque Pra você poder tirar ele do colo, ele não tá gostando da interação. E aí, quando o cachorro é pequeno, né? Vamos supor que ele, se ele tá no seu colo, quando o cachorro é pequeno, ele pode acabar. É, você pode acabar ignorando esse rosnado, porque é fofo. Porque né, os cachorros pequenos são menos respeitados. É por isso que eles muitas vezes são mais bravos do que cachorros grandes. Porque os cachorros grandes você respeita, os pequenos as pessoas não respeitam. E aí ele rosna e você também ignora. Dessa vez você já sabe que ele não tá gostando, mas você resolve ignorar. E aí ele vai avançar e te morder. E aí você... Vai dizer que seu cachorro mordeu do nada, por exemplo. Nossa, ele mordeu do nada, Tava aqui no meu colo, do nada mordeu. Sim, porque você não reconheceu os sinais, todos os sinais que ele deu antes dele te morder. Então você nunca deve ignorar os sinais de desconforto. Tanto porque você pode levar uma mordida do seu próprio cachorro, quanto porque se o cachorro está demonstrando que ele está desconfortável, é porque ele está desconfortável e você deveria respeitá-lo, né? Antes de eu falar, a próxima coisa que você nunca deve fazer com seu cachorro, ou parar de fazer caso você esteja fazendo, é te avisar que nós vamos ter aí um desafio meu cão comportado onde eu vou dar três aulas gratuitas para você sobre. Como ter um cachorro comportado que vai te obedecer, que não vai fazer besteira, que não vai roubar suas coisas, que não vai destruir sua casa? Como ter esse cachorro, né? Eu vou dar três aulas de graça. É só você se inscrever. O link para você se inscrever vai estar tá aqui na, na descrição do vídeo. Vai ser dia 17, 18 e 19 de junho, né? Segunda, terça e quarta, ainda esse mês. Então se inscreve. Se você se inscrever, você vai receber o link dessas aulas para poder participar. E aí você também entra no grupo do WhatsApp para receber os links. Para receber aviso e para receber também materiais de apoio dessas aulas, tá bom? Todos os eventos que eu faço aqui no Tudo sobre Cachorros são muito bons, muito completos e eu tenho certeza que você vai aprender muito comigo. Então eu te vejo no dia 17 de junho e se inscreve para não esquecer, para não perder e para receber os links. A terceira coisa, pode parecer óbvia, mas você deve se atentar a isso, é nunca deixar o seu cachorro sem comida e sem água fresca. A comida é mais difícil de, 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 de ver, né? Porque. Acho que você alimenta o seu cachorro, mas a água é muito importante que você tenha o hábito de trocar a água do, dos potinhos, porque muitas vezes as pessoas só colocam água no pote quando aquela água acaba. E aí né, o seu cachorro acaba ficando sem, sem beber água, porque aquela água que está no pote ali há muito tempo, ela está com pelo, ela está com baba, cai poeira e o cachorro não tem a vontade de beber aquela água. Ele acaba até bebendo menos água por causa disso e tendo pedra na bexiga, pedra nos rins, problemas urinários, justamente porque não está bebendo água o suficiente. Então, mantenha a água fresca, troque a água. Lembrou? Passou por ali? Dá uma trocada na água. Ah, eu não quero lavar todos os dias o pote. Tá bom, eu não quer lavar todo dia o pote com detergente e sabão e esponja? Ok. Mas pelo menos leve esse potinho pro banheiro, pro tanque, para onde você quiser, e passa a mão nele, ou passa uma esponja sem sabão, dá uma limpada nesse pote. Deixe potes pela casa disponíveis, vários potes. Então você vai deixar um pote na cozinha, um pote na sala, um pote no quarto, para aumentar a ingestão de água do seu cachorro, fazer ele ter menos. É, mais, fazer ele ter mais saúde e né, não, não esqueça de trocar essas águas sempre para estar tá sempre fresquinha. Outra coisa que você nunca deve fazer e se você está fazendo você deve parar de fazer é negligenciar a saúde do seu cachorro, principalmente na questão preventiva, que é onde as pessoas mais costumam errar. Você deve fazer exames periódicos no seu cachorro, porque os cachorros eles só vão demonstrar qualquer tipo de dor quando já está muito doendo muito, né? Quando ele já está sentindo muita dor. Os cachorros têm um limiar de dor muito alto, principalmente os bulls, bulldog, é, bull terrier, pitbull. Esses cachorros são muito fortes. Então, quando esse cachorro ele começa a demonstrar uma dor, por exemplo, de estômago, uma né, uma dor no, dentro do corpo, já pode ser um tumor, já pode ser algo avançado, porque ele demora para sentir essa dor de fato. Então, você precisa fazer exames periódicos para pegar um tumor no início no, no estágio inicial e ter mais chance de cura para pegar uma diabetes para saber se tá tudo bem com as plaquetas né, se tem alguma infecção no corpo do cachorro porque ele pode demorar para pra... É, te dá os sinais da dor. Então você nunca deve negligenciar, inclusive não negligencie também as vacinas, porque né, tem muitas doenças gravíssimas que você consegue evitar com vacina, a sinomose, a parvovirose, a leishmaniose, caso seja uma área endêmica. Então não deve, você não deve negligenciar a saúde do seu cão. É, eu nem estou entrando no mérito aqui de você notar algo diferente no seu cachorro e levar para veterinário, porque infelizmente tem muita gente que Vai pro Facebook perguntar o que, que pode ser, ou manda caixinha de pergunta para mim perguntar o que, que pode ser, e não leva o cachorro no veterinário. Tô partindo do pressuposto até que você leva. Agora, mesmo se o cachorro não tem nada, você deve sim fazer check-up. Eu recomendo para cães idosos de 6 e 6 meses e para cães adultos uma vez por ano. Aí você vai fazer ultra-abdominal, exame de urina, exame de sangue completo... Tudo bonitinho. No caso das minhas, que já tem mais de 10 anos, eu também faço exames de coração. Outra coisa que você deve parar de fazer caso você esteja fazendo é isolar o seu cachorro por grandes períodos de tempo. O cachorro a gente diz que ele pode, né? Deve, pode ficar sozinho ali até quatro horas por dia. Mais que isso é bastante sofrido para um cachorro. Se você sai de manhã e volta à noite do trabalho, não é legal que você deixe seu cachorro sozinho todo esse tempo. Uma coisa que eu recomendo é você pode pedir para alguém na sua casa interagir com esse cachorro durante o dia, um vizinho, uma vizinha, alguém da sua confiança. Você pode pensar em deixá-lo com algum cuidador em algum lugar enquanto você está fora. Você pode pensar numa creche para cachorro, onde você deixa o seu cachorro lá. Então. Existem estratégias para quem trabalha fora e quer ter um cachorro, mas de fato, se você trabalha o dia inteiro, mora sozinho, quer ter cães, é... você precisa pensar muito, porque para o cachorro nunca é legal ficar sozinho. Por mais que ele tolere isso, não é uma vida feliz para ele. Aqui vamos entrar de novo nos sinais de desconforto, que são muito importantes que você conheça, porque a gente trabalha nesse canal, né? No Tudo sobre Cachorros, trabalhamos com empatia e com respeito. Se você não conhece os sinais de desconforto e você não tem como é, contornar a situação, você não consegue ter a empatia que você precisa, porque você precisa conhecer né, como que os cães funcionam para poder ter essa empatia toda. Então não força o seu cachorro a interagir com pessoas e outros animais. Se você chega num ambiente ou num restaurante, na rua, rua, num parquinho de cachorro, em qualquer lugar, no shopping, alguém vem falar com seu cachorro seu cachorro demonstra qualquer sinal de desconforto, olhar de lado, virar de costas, virar o rosto, franzir o, o dorso, é, lamber o focinho, bocejar você tem que estudar sobre os sinais de desconforto, né? Então, se ele, se ele emite qualquer sinal de desconforto, essa interação precisa ser interrompida. Ah, porque é, eu vou deixar acontecer para ele acostumar. Não, não existe acostumar. Existe ensinar, dessensibilizar e respeitar. Então se o seu cachorro ele já não está desensibilizado e não ou não foi acostumado já com essa situação, não é o momento de você ensinar agora, isso não é um treinamento. Se o seu cachorro emite sinais de desconforto numa situação, numa interação com crianças, com criança, com adulto, enfim, com pessoas ou com animais, com outros cães, você deve interromper essa interação para que o seu cachorro não fique desconfortável, olha só, né? Imagina se fosse você, tivesse desconfortável e alguém te forçasse a ficar ali para acostumar, né? Se coloque no lugar do seu cachorro. Então, Simplesmente tire da situação. Ah, se alguém vem falar com seu cachorro, você está vendo que o cachorro não está gostando? Ou você continua, ah, então tá bom, tá, tchau. E aí continua andando. Ou se a pessoa insiste, você está numa situação que você não pode sair. tá no restaurante, o cachorro está amarradinho na sua mesa. E chega alguém, fala, ah, ele não gosta. Ou fala, ah, ele morde. Pronto, a pessoa vai ficar com medo e vai embora. Evite forçar o seu cachorro a interações. inclui também outros animais. E se seu cachorro não foi socializado com outros cães, ele não é um bom candidato para ir num cachorródromo. Não é num cachorródromo que você vai ensinar o seu cachorro a gostar de outros cães. Pelo contrário, se ele se sente desconfortável nesse ambiente e você força ele a estar nesse ambiente, você está traumatizando mais ainda e você pode ter um problema de agressividade até com outros cães, porque você forçou a interação. Você não desensibilizou, você não socializou, você não ensinou nada. Você colocou ele ali na jaula dos leões e esperou que ele se Acostumasse e não é assim que a gente ensina. Outra coisa também é não alimentar o seu cachorro com comida humana, né? Tem muitos alimentos tóxicos para o seu cachorro que ele não deve ingerir de jeito nenhum. Por exemplo, uva, uva passa, isso serve para todas as cores. É... Abacate não é um bom alimento para o seu cachorro, apesar de algumas pessoas defenderem o abacate. Eu não acho o abacate seguro, ele tem substância tóxica é, na casca e no caroço. Então, tem cachorro que come inteiro, eu acho surreal. E a, a, a carne do abacate ela tem um pouquinho menos da substância apesar de ter e ela é muito gordurosa para cachorro eu não acho um bom alimento para ele mas se você conversa com o seu veterinário ele fala que tudo bem né quem sou eu para discordar só que eu não vejo por que ficar dando abacate e tem outras coisas né tem macadâmia enfim café já vi gente que dá café com leite por um cachorro, absurdo leite também não tem necessidade nenhuma de dar pode dar um desarranjo uma desidratação então tem alimentos que o cachorro não deve comer e... ah Lina mas e alimentação natural Bom, eu já fiz vídeo aqui sobre alimentação natural, minha opinião sobre ela, vou deixar aqui nos cards para você. E você precisa ir num veterinário, nutrólogo, ele vai fazer exames de sangue no seu cachorro, né? Ver vitamina, ver os minerais, ver como é que o seu cachorro tá. Ele vai passar uma dieta, prescrever uma dieta pro seu cachorro, e aí você vai ter que fazer. Alimentação certinha daquela dieta que o veterinário prescreveu. Então, eu, por exemplo, 25 gramas de frango, 42 gramas de arroz, 32 gramas de sei lá o que. E aí você vai ter que dar suplementos, então, ainda vai ter que suplementar porque sempre tem que suplementar 100% das vezes. Tem que suplementar a alimentação natural. Então, assim, é, não é tão prático. Não é barato, não é fácil, não tem como você ficar romantizando a alimentação natural, porque não é para todo mundo. E não, não é você dar o resto do arroz que sobrou da sua casa, nem fazer franguinho enfiado com arroz. Isso não é alimentação natural. Eu conheço cachorros que ficaram desnutridos, tiveram que ser internados por causa de alimentação natural mal feita. Nunca permita que seu cachorro vagueie pela rua sem supervisão. E nem pare de usar a coleira com seu cachorro. Tenho pânico, tenho, fico toda arrepiada quando alguém fala que quer ensinar o cachorro a andar sem coleira. Que o cachorro, ah, meu cachorro não está me seguindo pela rua. Meu Deus! Eu conheço pelo menos uns cinco cachorros que já faleceram atropelados na rua porque o tutor usa, não usava coleira. E. Você acha que o um cachorro é treinado? Você acha que dá certo? Ah, porque eu tenho um border collie, porque eu tenho um labrador, os cachorros mais inteligentes do mundo, ele me segue. É muito legal ver isso no filme, né? Mas aí passa um gato do outro lado da rua, passa uma fêmea no cio, passa um cachorro bravo, passa algum cachorro late no, num portão e o seu cachorro leva um susto. Qualquer coisa que possa acontecer imprevista para o seu cachorro pode ser um gatilho para esse cachorro disparar atravessar a rua e ser atropelado. Eu já soube de vários casos. Um cachorro conhecido meu, de uma amiga minha, morreu dessa forma. Então, não deixe seu cachorro sem coleira. E não deixe seu cachorro dar voltinha. Aqui, eu moro num bairro muito tranquilo e algumas pessoas abrem o portão de casa e deixam o cachorro passear pela rua e voltar depois. Eu não entendo isso como amor. Eu entendo isso como uma frieza muito grande, porque, assim, você não, realmente não tem medo que alguma coisa aconteça? Não é possível infelizmente eu vejo muita gente fazendo isso com SRDs. Porque quem tem cachorro de raça tem medo que, o cachorro, que alguém roube o cachorro. Quem tem SRD não tem tanto esse medo, né? Porque afinal os bandidos eles roubam um cachorro de raça para revender, para cruzar. E os SRDs não. Então quando eu vejo o cachorro dando voltinha, sempre é SRD. É, a pessoa acha que o cachorro é SRD sabe andar na rua porque ele foi resgatado por instinto. Então, sim, sinceramente, eu acho um absurdo. Bom, outra coisa também né, que você não deveria é, fazer com o seu cachorro, ou se você está fazendo, você deveria parar, é deixar o seu cachorro preso né, por muito tempo. Uma coisa é você resolver lavar o chão da sua cozinha e prender o cachorro na sala. Outra coisa é você. Ou então você vai receber o um cara da net para consertar sua internet e você prende o cachorro na cozinha, porque o cachorro vai ficar pulando no cara. O ah, cara não gosta de cachorro, ninguém é obrigado a gostar do seu cachorro, enfim. Agora. Você deixar o seu cachorro acorrentado, preso num ambiente da sua casa, né? Ah, meu cachorro só fica na cozinha, ele não vem pra sala, ele não, ele não é, é, passeia pela casa, ele só fica na cozinha ou só fica no quintal. Gente, então para que você vai ter um cachorro? O cachorro é um membro da família, pelo menos no tudo sobre cachorro isso é a condição. O cachorro é um membro da família, você prenderia um filho na cozinha? Você, não tem nenhum sentido você resolver ter um cachorro e manter ele preso. Ah, não, mas é que eu tô com criança pequena. Você vai ensinar o cachorro e a criança a conviverem. Você vai ter, estar sempre supervisionando, sempre, 100% do tempo. Mas você, por causa disso, prender o seu cachorro não é uma boa ideia e é inclusive uma crueldade com o seu cachorro. E outra coisa que eu vejo muita gente pecando e depois tá aí fazendo post na internet desesperado é não colocar uma tag de identificação. Bom, vamos lá, né? De vez em quando eu boto nas minhas cachorras, aí eu vou tirar a coleira pra dar banho e acabo esquecendo de botar, mas eu moro em apartamento, né? E, assim, quando eu vou passear, eu coloco a tag de identificação. Como que eu faço? Eu passeio com elas de peitoral, que é o mais recomendado, e. Coloco uma coleira de pescoço só com a tagzinha. Não seguro as minhas cachorras pelo pescoço, mas coloco a tag de identificação no, na coleirinha de pescoço. Qualquer coisa que acontecer, a, a peitoral estourar, é, qualquer coisa, né? É, enfim, que possa acontecer num passeio, as minhas cachorras estão com a coleirinha de identificação. E eu moro em prédio, né? Eu moro em apartamento e... e... As minhas cachorros não vão sair pela porta, pegar o elevador, descer pela portaria, abrir o portão do prédio e sair. Então eu não uso coleira de identificação no apartamento, dentro de casa. Se você mora em casa, você deve usar coleira de identificação o tempo inteiro. Você nunca sabe, né, se alguém pode pegar o seu cachorro dentro da sua casa, você nunca sabe se o seu cachorro pode fugir pelo portão, você nunca sabe se o seu cachorro pode se assustar com fogos, por exemplo, e escapar. Você nunca sabe se seu cachorro pode escapar quando você abre o portão ou quando se você abre a garagem para o carro passar. Então, se você mora em casa, você deveria sim usar a coleira de identificação, tags de identificação. Tem muito mais coisas que eu pensei aqui que poderiam ser também coisas para você nunca mais fazer com, esse, com seu cachorro. Então, se você quer a parte 2 desse vídeo, comenta aqui que eu trago mais 10 coisas que você nunca deveria fazer com seu cachorro, tá bom? E agora que você já assistiu esse vídeo, assiste esse aqui que é tão importante quanto esse. Se inscreve. No canal e deixe um joinha, Eu não sai daqui sem, sem deixar a curtida nesse vídeo que é muito importante para mim, tá bom? E a gente se vê dia 17 de junho no nosso evento Três aulas gratuitas para você aprender mais sobre cachorro. Um beijo, tchau!